Bom, agora nós vamos lá pro Horto Florestal. Nós chegamos aqui no Horto Florestal. Olha mesmo. Florestal é bonito o ano inteiro, mas se você vier no verão, vai pegar as hortênsias acima. E depois de abril, no outono, você vai pegar as árvores canadenses mudando de cor, outonando, como eles dizem.